Mariquinha. Tudo de branco. Mariquinha. Só com a cara na nossa cara. Faltou a animação. Bagulho no bumbo, caixa. É isso. Baixei algumas coisas. Mas dá pra colocar mais? Vocês abaixam. Puxa os peitos abaixo. Ah, vai sair do bumbo. Não sai o batom. Eu tô sem batom. Vou passar. Vai outro lado, não sei não. Instale numa tela. Faz a efetivo. Vamos na manhã. Tem mais alguém aí? Se não fecha a culateira, não toma café deixar. Eu agora vou dançar. É o prefeito do lugar. Thank you.
Vem pra cá você também. Vem.